isso? Bianca! Quem é Bianca? Eu não posso explicar agora, eu tenho que ir pra escola. Me devolve agora. O quê? Eu disse pra me devolver. Isabelle, tira as mãos dela agora. Ela roubou todos os meus desejos. Vá pra diretoria agora, eu tô mandando. Bem, você deveria chamar a Bianca aqui, porque ela roubou todos os meus desejos e vocês não estão fazendo nada sobre isso. O quê? O que ela fez? Pois é, ontem ela disse que eu ia me arrepender e aí eu acordei hoje sem os meus desejos. Então ela roubou seus desejos pra se vingar? Você acredita em mim? O pai dela trabalha pro governo, então eu acho que é uma possibilidade ela ter roubado seus desejos.